precisa de um barão e de um dragão ancião pra Cloud9 ganhar esse jogo, pelo amor de Deus! Não, o Alok chegou no meio de todo mundo! Olha isso que tá acontecendo, o Trini já foi amassado, mas o Pax pega um na sequência, vai girando, girando, girando no meio de todo mundo!